Esse é o programa Debate Brasil, produzido pela AEPET, Associação dos Engenheiros da Petrobras, e transmitido por 60 TVs comunitárias em todo o país. Nós temos hoje em nosso cenário este quadro, Óleo sobre Tela, de Cândido Portinari. É um dos trabalhos, um dos primeiros trabalhos do Portinari, realizado em 1923, quando ele ainda estava em Brodowski, a sua cidadezinha no interior de São Paulo. Depois é que ele se transferiu para o Rio para estudar na Escola Nacional de Belas Artes, em seguida, com uma bolsa de estudos, foi estudar em Paris. Esse quadro é muito diferente dos quadros que apresentamos anteriormente em nosso cenário, porque exatamente é um quadro da juventude do Portinari, do início da sua carreira, mas já é um quadro que mostra o grande talento e a grande potencialidade do jovem Portinari. Bom, nós vamos conversar hoje com o jornalista e escritor Álvaro Rocha Filho, que acaba de publicar um livro sobre Renato Archer, que foi o nosso primeiro ministro da Ciência e Tecnologia, depois de uma longa carreira, longa e brilhante carreira parlamentar, e de uma carreira militar na Marinha, que foi interrompida pela vocação política. Para resumir o livro, Álvaro, o que é que você diria que o leitor vai encontrar nesse depoimento do Renato Archer? Bom, em primeiro lugar, talvez seja interessante para o telespectador uma espécie de identificação do Do entrevistado, personagem, né? A ficha de identidade é. do personagem entrevistado. Por que é que ele foi entrevistado? Há um texto no início do livro identificando o personagem. E outro texto contando a história de como o livro surgiu. Mas o personagem foi entrevistado porque ele tem uma trajetória, desde a juventude, ligada com os assuntos de ciência e tecnologia e energia nuclear. Então, como hoje o assunto de energia nuclear está muito em voga, e ao mesmo tempo se completam 10 anos da morte do Renato Archer, e é um ano, de certa maneira, emblemático, né? Porque nós temos 60 anos da Conferência da ONU sobre Energia Nuclear, 55 anos da criação do CNPq, O Conselho Nacional de Pesquisa. que era o órgão, a instituição responsável pela aplicação da política nuclear e da política científico-tecnológica. 50 anos da CPI sobre questão nuclear, no início do governo Juscelino. 50 anos da criação da Comissão Nacional de Energia Nuclear, no fim de 56. 30 anos da morte do almirante Álvaro Alberto. 21 anos da criação do Ministério da Ciência e Tecnologia. Renato Archer foi o primeiro ministro da Ciência e Tecnologia, e 10 anos da morte do Renato Archer. Então, esse conjunto de datas redondas torna o livro, vamos dizer assim, extremamente oportuno. Você mencionou o almirante Álvaro Alberto, que foi professor do Renato Archer na Escola Naval. Então, talvez a gente pudesse começar por esse encontro que foi fundamental na vida do Renato, e foi fundamental na história brasileira, o encontro do Renato Archer com o Álvaro Alberto. Quem era o Álvaro Alberto? Bom, o livro trata, é um depoimento do Renato Archer sobre a sua trajetória na área de ciência e tecnologia. Quer dizer, um livro não é uma autobiografia consentida sobre a vida política de Renato Archer, que foi muito importante, muito brilhante, mas é um livro sobre a sua trajetória na área de ciência e tecnologia. Então, de que é que se trata o livro? Trata de um resgate da política nuclear estabelecida pelo governo Vargas, né, a partir das formulações, propostas e ações pioneiras do almirante Álvaro Alberto, que foi
o representante no Brasil na primeira conferência da ONU sobre energia nuclear, em 1955. Logo após a guerra, né, a ONU convocou uma reunião, uma conferência internacional, para decidir as questões de energia nuclear. E aí vem uma porção de coisas muito interessantes, né, que o chefe da delegação americana propôs, o que ficou famoso como Plano Baruch, né, Dr. Bernard Baruch, que era uma pessoa muito importante, foi conselheiro de vários presidentes dos Estados Unidos, era uma figura de humanista e um homem muito rico também, muito independente, era o chefe da delegação americana, que tinha como chefe da delegação russa Vichinsky, etc. O almirante Álvaro Alberto foi escolhido, indicado pelo que hoje se chamaria Comunidade Científica e Tecnológica, e presidiu essa comissão várias vezes. O Dr. Bernard Baruch apresentou um plano que chamou de correção das injustiças da natureza. Como os países que detinham tecnologia não tinham jazidas de urânio, os países que tinham jazida de urânio não tinham tecnologia, era necessário corrigir essa injustiça da natureza, esse desequilíbrio, internacionalizando todas as jazidas em benefício da humanidade, né, e sob a égide da ONU. Então, o almirante Álvaro Alberto tinha levado instruções do Itamaraty para apoiar integralmente a posição americana, apoiou, desde que esta mesma fórmula fosse estendida a todos os outros materiais que fósseis combustíveis, ou seja, petróleo e carvão. Aí acabou a proposta. Bom, uma coisa que me impressionou muito na leitura do livro foi que o Renato acha contando que antes mesmo da Segunda Guerra Mundial, né, o Álvaro Alberto dizia assim, olha, o petróleo um dia vai acabar. Né? Uma coisa profética naquela época, que é o que nós estamos vivendo hoje. O Álvaro Alberto, antes da guerra, já desde 1934, 1937, como professor da Escola Naval, incluiu no currículo da Escola Naval o item energia atômica. E explicava por quê, né? Que a humanidade seria compelida futuramente a utilizar a energia nuclear. Que seria inarredável. Não haveria outro caminho para a humanidade. Né? Então, e a partir desse princípio, é que ele, de volta da reunião da ONU, fez o famoso memorando número 1, que é conhecido historicamente, e foi encaminhado por Oswaldo Aranha ao Dutra, e resultou no projeto de criação do CNPq, a Lei 1510. Bom, o livro, fundamentalmente, trata disso, né? Do resgate da política nuclear do Getúlio, como instrumento de desenvolvimento econômico, não como megalomania bélica de grande potência. Não. A única maneira dos países subdesenvolvidos contarem com fonte alternativa de energia, que lhes dê liberdade de dirigir o seu processo de desenvolvimento econômico, é contar com energia atômica. Esta era o princípio basilar, é o essencial da questão. E aí, onde é que entra o Renato? O Renato, como aluno do Álvaro Alberto, né, no início do governo Juscelino, houve um discurso do Lacerda denunciando exportações ilegais de areia monazítica, e o Renato, então, fez um discurso. Ele já era deputado. Já era deputado, primeiro mandato. Né? E como ex-aluno do Álvaro Alberto, fez um discurso explicando que aquela exportação não se devia ao governo Juscelino, e sim aos acordos firmados no governo anterior do Café Filho, governo que tinha a hegemonia da UDN, né?
e como o governo Café Filho tinha liquidado uma política nuclear. E aí faz um discurso, denúncia da liquidação da política nuclear através da ação do general, chefe da Casa Civil, Juarez Távora. Este é o livro, que conta a história dessa CPI. E conta CPI essa que, depois de N depoimentos e ruidosos, resultou no pedido de reserva do então Marechal. Deixou o serviço ativo. Deixou o serviço ativo. Sim, ele acabou. Jorge. Houve uma discussão muito grande, mas o general Juarez Távora acabou tendo de reconhecer que tinha dado ordens. E disse que não tinha mais condições morais de continuar no serviço ativo. Né? Encaminha, então, ao Marechal Lott um pedido de reforma. O livro contém todos esses documentos importantes da CPI, os documentos secretos da Embaixada Americana exigindo a demissão do almirante Álvaro Roberto, exigindo a liquidação da política, os despachos do Juarez Távora, né, etc. Então, o livro, em grande parte, é a história dessa CPI. E depois é a trajetória do Renato, como a participação dele no andamento, na tramitação do projeto de criação do CNPq, depois a campanha no governo, no gabinete, na época do gabinete Tancredo Neves, pela criação do Ministério da Ciência e Tecnologia, depois ele primeiro ministro da Ciência e Tecnologia. Então é esta trajetória que é o depoimento pessoal dele, colhido por mim e por um companheiro de trabalho, João Carlos Vitor Garcia, que fez uma tese sobre o almirante Álvaro Roberto. A sua tese de doutorado na área de História da Ciência é sobre Álvaro Roberto. E a discussão da tese pombalina de se o desenvolvimento da educação promovido por um pequeno grupo é capaz de fazer um país saltar etapas. Porque isso se discute como que era a tese pombalina com a reforma da educação e tal. Então, a tese do João Carlos foi essa, que motivou um projeto financiado pelo Renato Archer quando ele estava na Embratel, para a organização dos arquivos do almirante Álvaro Roberto. Então, foi $100 mil na época. Então, a organização desses arquivos permitiu o João Carlos fazer a sua tese, particularmente quem geria esse programa de patrocínio cultural era seu criado. Bom, o Renato conta também nesse depoimento das adversidades que ele teve que atravessar no período do regime de 1964. Ele foi caçado, ele foi preso várias vezes. Foi caçado pelo AI-5. Pelo AI-5, em 69. Foi caçado, se não me engano, 31 de dezembro. Ele não foi caçado naquela primeira leva do AI-5. O AI-5 é de dia 13 de dezembro, aniversário do Hermano Alves. Né? Eles foram caçados vários, mas ele foi caçado em seguida, no dia 31 de dezembro. Ele foi caçado porque ele era um dos articuladores da Frente Ampla, uma frente que juntava antigos adversários, Juscelino, Carlos Lacerda e Jango. Né? Iniciativa do Lacerda, né, de criar uma frente ampla pela democratização do país. Então, era ele, Lacerda, Jango e Juscelino, que foram, vamos dizer assim, arregimentados para essa ideia do Lacerda, através da sua capacidade de convencimento, que era conhecida e notória. Não de articulação, que Lacerda nunca foi um grande articulador, mas era um grande promotor de discussão, de... Um grande argumentador. O Renato foi um grande argumentador. O Renato, como grande argumentador, foi o secretário-geral dessa Frente Ampla. O secretário, né? Sim, foi o homem encarregado de costurar... O Renato sempre teve posições muito firmes, né? Conseguia, ao mesmo tempo, ter diálogo com pessoas tão hostis entre si, como Lacerda, de um lado, Juscelino
e Jango do outro. Embora não seja o objetivo do livro traçar o perfil político do Renato, né, mas fica claro que ele, uma das suas características, era a tramitação entre os contrários. Ele tramitava com uma grande desenvoltura entre os personagens mais opostos possíveis. Né? Eu comentava com você ainda há pouco, né, que no governo parlamentarista do Jango houve uma iniciativa do Santiago de criar uma frente única consensual pelas reformas, que iria do PSD com Amaral Peixoto até Prestes e Brizola, né? E que o Marco Antônio Coelho chegou a fazer parte disso representando o PCB. Renato era capaz de transmitir do almirante de Amaral Peixoto, com quem ele tinha relações pessoais, porque ele vinha do PSD, o pai dele era, e também da Marinha. E da Marinha, né? E até o Marco Antônio Coelho, que, com quem ele se dava pessoalmente da maneira mais respeitosa possível. Era uma das suas características, que ele prezava e valorizava muito, a capacidade de interlocução, sem discussão a priori, sem posturas a priori. Nós vamos ter que fazer um intervalo agora, mas eu já queria deixar a próxima pergunta. Até nas várias prisões a que foi submetido, o Renato teve uma convivência, lendo, de um lado é emocionante, do outro lado é engraçado. Então eu queria que o senhor depois contasse sobre as prisões do Renato Ascher. Até já. O Debate Brasil está sorteando livros entre os seus telespectadores. Se você está assistindo ao programa de hoje, pode concorrer ao sorteio deste livro, Renato Ascher, Energia Atômica, Soberania e Desenvolvimento. São depoimentos do ex-deputado da Frente Parlamentar Nacionalista, primeiro ministro da Ciência e Tecnologia do Brasil, ministro da Previdência Social. Depoimentos gravados por dois de seus colaboradores, Álvaro Rocha Filho, jornalista, e o professor e cientista João Carlos Vitor Garcia. Comunique-se conosco e inscreva seu nome nesse sorteio. O Livros na Mesa de hoje sorteia três livros de poemas de Afonso Henriques Neto: Restos, Estrelas e Fraturas, 50 poemas escolhidos pelo autor e Abismo com Violinos. Participe! Este é o programa Debate Brasil, produzido pela AEPET, Associação dos Engenheiros da Petrobras, e transmitido por 60 TVs comunitárias em todo o país. Nós estamos conversando hoje com o jornalista Álvaro Rocha, coautor deste livro, que é basicamente um depoimento de Renato Ascher, que foi o primeiro ministro da Ciência e Tecnologia no Brasil. O Renato, no período da ditadura, foi muito perseguido, foi preso várias vezes, mas ele conta essas prisões com muita graça. Você podia nos dar uma ideia das experiências que o Renato viveu? O livro é muito rico de fatos e de documentos, né? E tem para todos os gostos, independente do tema nuclear e da discussão da CPI, etc., e do resgate da política do Getúlio, e do resgate da figura do almirante Álvaro Alberto, e da discussão da energia nuclear como alternativa de soberania através de possibilitar o país ter alternativas energéticas que lhe permitam autonomia. Mas o livro tem conspiração, tem intriga, tem maledicência, tem contrabando, tem aventura, tem prisão. Parece um pouco um romance, embora seja uma entrevista. Né? E procurou se dar com começo, meio e fim. Em função da sua atuação na frente ampla idealizada pelo Lacerda, o Renato foi
caçado e preso após o AI-5. Né? E foi preso pelo Exército. Foi o almirante Álvaro Alberto quem foi buscá-lo em Jericinó e entregar ele à Marinha. Então ele foi entregue à Marinha e ficou na base de submarinos. E para encurtar somente a história, ele lá era o oficial mais antigo. Então, como ele estava aguardando um inquérito que não tinha começado, né, e não tinha sido designado o responsável pelo inquérito, e ele passou a conviver com seus colegas e com o comandante. Então, ele tinha um lugar de preeminência ao lado do comandante da base submarina. E terminou fazendo palestra sobre o momento político. Preso, fazendo palestra para os carcereiros. Tem um episódio que não cabe contar aqui, o tempo não permite, que é de como o Mário Covas foi convidado para passar um depoimento, e ele é quem foi no aeroporto buscar o Mário Covas. Ele preso foi para o aeroporto. Não, e tem uma coisa que quando o comandante da base submarino estava ausente por acaso, o Renato, preso, presidiu a mesa do almoço dos oficiais, que eram seus carcereiros. Mas ele, o que é admirável é que ele conta isso sem nenhum ressentimento, sem nenhuma amargura, como se fosse uma aventura inofensiva. E com uma graça. Graça, né? Com graça. Bom, aí depois veio a abertura política e tal, e o Renato participou ativamente da vida do PMDB e da campanha do presidente Tancredo Neves, e foi ministro, foi nosso primeiro ministro da Ciência e Tecnologia. Né? Qual foi, o que houve de mais importante, na sua opinião, sobre a passagem do Renato por esse ministério? O Ministério da Ciência e Tecnologia tinha sua criação cogitada na época do Tancredo, primeiro ministro no governo parlamentar do Jango. E houve uma discussão com televisão, com participação de Santiago, do Leite Lopes, de cientistas, etc. E o Renato participou dessa campanha. Quando o Tancredo foi eleito, convidou o Renato para ministro da Ciência. Eu vou criar um ministério, aquele ministério, e você vai ser o primeiro ministro. Né? Bom, o Renato, em função da sua identificação com a questão da formação de pessoal altamente qualificado para a execução da política nuclear, ele se preocupou imediatamente em fortalecimento do CNPq e do fortalecimento do programa de bolsas do CNPq. E nos pouco menos de 3 anos que ele foi ministro, que concedeu mais bolsas do que o CNPq na sua história anterior. Levou a outro patamar, né? E concessão de bolsas, e sobretudo a concessão de bolsas para doutorado no exterior. Renato achava que era. E a outra fato foi o retorno dos cientistas exilados. Né? Outro fato teria sido a criação do Laboratório de Luz Síncroton de São Paulo, a criação do laboratório de testes e, fundamentalmente, um acordo com a China para lançamento de satélites. Né? Vieram 3 missões chinesas sigilosas ao Brasil. Eu, pessoalmente, acompanhei isso. Né? O diretor-geral do INPE foi a Pequim. O INPE é o Instituto de Pesquisas Espaciais. Né? INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. E o presidente da República, Sarney, terminou indo a Pequim, assinando o tratado, que está em vigor, e em função do qual o Brasil já lançou seu 3º satélite. Né? E o Renato inaugurou o laboratório de testes de satélites no INPE, com a presença do Sarney. Né? Laboratório de Integração e Testes. Que testava o conjunto da parte brasileira dos satélites. E houve toda uma mobilização da indústria nacional. Ele também estimulou muito o desenvolvimento, vamos dizer, do setor nuclear no Brasil. Bom,
Inicialmente, a área nuclear não ficou no MCT. Depois veio, né? Um ato posterior veio. E a preocupação do Renato era desmilitarizar o programa, transformar o programa num programa nacional e não um programa das Forças Armadas. Mas para isso era preciso que o país tivesse, de fato, uma política nuclear, o que até hoje, né? Esse livro mostra como essa política foi desmantelada e como até hoje não foi recuperada. É basicamente uma denúncia que se... que permanece. Sim. Bom, depois de ser ministro da Ciência e Tecnologia, o Renato foi ministro da Previdência e depois, no governo Itamar Franco, ele foi presidente da Embratel. A Embratel era estatal, é, né? uma empresa eficientíssima, né? E ainda mais eficiente quando dirigida por ele, né? Como é que foi a passagem do Renato por aí? Na Embratel, a preocupação do Renato era conferir a uma empresa que tinha uma característica específica de execução de projetos de engenharia, era uma empresa nascida do programa de telecomunicações do governo militar, para ser uma empresa de comercialização de telecomunicações. Então era fundamental a internacionalização dessa empresa. Então ele procurou estabelecer que a empresa tivesse, visse como âmbito de sua atuação toda a América Latina, procurou estabelecer vínculos com Portugal, através da empresa de telecomunicação de Portugal, esqueci o nome agora, e, sobretudo, capacitar a empresa comercialmente. Quando o Renato deixou a Embratel, ele tinha 600 milhões de reais em caixa, e a empresa foi vendida, né? E quem comprou levou um financiamento do BNDES de 600 milhões e 600 milhões da caixa. Quer dizer, ela foi vendida por menos da metade do que valia. Bem menos disso, né? Quanto valia? Bom, era a única empresa da fronteira do México para baixo que tinha uma frota de satélites. Né? O Brasil tem 3 satélites próprios, estava se preparando para lançar o 4º satélite de comunicação próprio. São poucos os países da Europa que têm satélite, até porque suas dimensões não comportam, né? Os países que têm satélite próprio é Canadá, Austrália, China, Índia, né? Estados Unidos e consórcios europeus. O Brasil tinha. Tanto que a Embratel, privatizada, a primeira coisa que fez foi separar a parte satélite e fazer outra empresa. Né? O que está ficando claro de tudo isso, Álvaro, é que o Renato foi tão pioneiro, foi tão avançado, que depois dele não se avançou tanto quanto se tinha avançado com ele, e até houve retrocessos brutais. Né? O próprio Ministério da Ciência e Tecnologia hoje é um ilustre desconhecido. Poucos brasileiros sabem o nome do ministro atual da Ciência e Tecnologia. A Embratel foi privatizada e deixou de ter aquele papel pioneiro, até aquele papel social na difusão da telefonia no Brasil. Hoje, o que é que o Renato proporia para o Brasil? Baixar aqui, né? Eu tenho a impressão que o Renato não era um grande formulador em si, mas ele sabia, pela sua capacidade de articulação, se sintonizar com aquelas formulações que estivesse mais na ponta do que seriam o estratégico para os interesses nacionais, né? E, sem dúvida nenhuma, ele voltaria à questão nuclear, né? Sem dúvida nenhuma, ele voltaria à capacitação nacional de fazer satélite. E, sem dúvida nenhuma, ele estaria apoiando
pesquisas de ponta como nanotecnologia e outras. O país hoje continua, há uma grave crise de formulação estratégica dos interesses permanentes do país. O país parece que entrou num recesso de tratar feijão com arroz. Né? E evidente que isso tira até, vamos dizer assim, espaço para os tipos como o Renato atuarem. A formação dele foi a formação de um oficial de marinha. Jovem, ele foi para a escola naval, era jovem oficial, participou de operações de guerra, mas logo foi atraído pela política, foi deputado muitos anos, foi caçado, essa coisa. Ele não tinha propriamente uma formação científica, mas, por exemplo, o que ele aprendeu com o almirante Álvaro Alberto é uma coisa mágica. Né? O Renato não era engenheiro e, no entanto, se a gente não disser que ele não era engenheiro, as pessoas vão achar que ele era. Ele fez uma viagem à União Soviética e levou uma comitiva grande, inclusive o presidente do CNPq na época, Crodovaldo Pavan, que disse assim, era emocionante ouvir o Renato debater com os responsáveis pelas áreas tecnológicas da União Soviética com uma propriedade, uma precisão que nós não tínhamos. Quer dizer, ele conhecia essa questão de energia nuclear melhor do que muitos cientistas nucleares. Porque não tinha parte PRI. Né? E ele apreendia o essencial do aspecto estratégico com uma rapidez e com uma nitidez que era realmente impressionante. O que ele era um apaixonado pelos aspectos estratégicos da ação política. Né? E isso ele tinha, e sabia delegar de uma maneira brutal. Né? As pessoas vinham conversar com o Renato trazendo propostas. Ele disse, viabilizar é comigo, politicamente. Agora com você é a execução, e eu vou cobrar. Você te saía tocar fogo, porque achava que a partir dali ele tinha um patrono. Né? E foi assim, discussão do orçamento, ele inflação de 80% ao mês. Como é? Corrige, não corrige? Faz assim, faz assado? Eu não quero isso, não. Eu quero saber. Projetos e recursos. É negociação do projeto comigo, com o presidente da República. Então, né, nos dias piores, de muito cansaço e muita adversidade, dava 7, 8 horas da noite, Renato reunia o grupo pequeno da equipe e começava a conversar suas histórias. No fim de um dia? No fim de um dia. E a gente saía de lá às 10 horas da noite e acesíssimo para o dia seguinte, né? Porque ele levantava o ânimo da pessoa, contava todo mundo na chum, ele conseguia, né? Era um condutor. Né? Bom, o nosso tempo está esgotado, mas eu queria dar mais uma informação. Esse livro, Renato Archer, vai estar à disposição dos nossos telespectadores aqui na AEPET. Então, se na livraria da sua cidade, ou se não houver livraria na sua cidade, você pode se comunicar com a AEPET pela internet ou pelo telefone, e aqui na AEPET, Álvaro, o livro vai ser vendido com desconto, muito mais barato do que em livraria. Então, para encerrar, eu queria que você fizesse um comercial desse livro, que é uma aula de Brasil. O livro é sobretudo, embora seja fascinante, porque o Renato era um grande contador de histórias, e o livro é uma entrevista, é um trabalho jornalístico meu, o livro é dele, vamos dizer assim, né? E o livro é um grande contador de histórias, como eu já disse, tem episódios dramáticos, tem um capítulo sobre as mortes inexplicadas, a morte do almirante alemão que nasceu em Blumenau e era comandante em chefe das Forças Armadas Alemãs, negociou o programa nuclear com o Brasil e morre de uma queda até hoje não explicada. E várias outras mortes, e costumava dizer
que energia atômica não dá muita sorte. Mas além disso, de episódios dramáticos, interessantes, como ele contrabandeou um supercomputador para o Ministério, peças inseparadas, etc. Aliás, o Brasil é signatário de uma convenção que lhe proíbe fabricar supercomputador. Quer dizer, o país assina uma convenção e abre mão da sua soberania na área de ciência. O Renato leva isso para frente, aí puxa para trás de novo. Ele puxa para trás. Então, além disso, o livro é, sobretudo, um livro de debate de ideias. E de muito debate de ideias. Né? É muito rico. Eu sou suspeito. Né? E digo que simplesmente que o tema é apaixonante, permitiria muitos desdobramentos, né? Questão ambiental, etc., questão nuclear, questão econômica, a mistificação da energia nuclear como arma de guerra e se restringir a isso, etc. Então, caberia uma discussão de 3 dias, no mínimo. Né? Mas o fundamental é que nós temos um livro escrito por uma pessoa que participou dos acontecimentos, né? Que tinha conhecimento político da significação das coisas, né? E que permite a pessoa passar a discernir e ter mais interesse sobre isso. Obrigado. O programa de hoje prossegue com o nosso caderno cultural Livros na Mesa, produzido e apresentado por Suzana Vargas, da Estação das Letras. Até já. O Debate Brasil está sorteando livros entre os seus telespectadores. Se você está assistindo ao programa de hoje, pode concorrer ao sorteio deste livro, Renato Archer, Energia Atômica, Soberania e Desenvolvimento. São depoimentos do ex-deputado da Frente Parlamentar Nacionalista, primeiro ministro da Ciência e Tecnologia do Brasil, ministro da Previdência Social. Depoimentos gravados por 2 de seus colaboradores, Álvaro Rocha Filho, jornalista, e o professor e cientista João Carlos Vitor Garcia. Comunique-se conosco e inscreva seu nome nesse sorteio. O Livros na Mesa de hoje sorteia 3 livros de poemas de Afonso Henrique Neto: Restos, Estrelas e Fraturas, 50 poemas escolhidos pelo autor e Abismo com Violinos. Participe! O Livros na Mesa de hoje apresenta um poeta carioca, quase carioca, nascido em Minas, não sei como é que ele vai se definir depois, de linhagem, é filho, neto de poetas, que é o Afonso Henriques Neto. O Afonso, ele, além de poesia, que é, digamos, é o principal traço da vida do Afonso Henrique, ele é professor da UF, da Universidade Federal Fluminense, doutor em comunicação pela ECO, pela Escola de Comunicação do Rio de Janeiro, e vem conversar conosco sobre o seu trabalho. Obrigada, Afonso, por estar aqui no Livros na Mesa. Vamos começar conversando, então, sobre a sua trajetória, que é muito curiosa. Você é formado em Direito, foi para Brasília, e a gente começa a ter notícias do seu trabalho no Rio, já inserido numa geração que em poesia a gente costuma chamar de geração marginal, dos anos 70, que eu acho que é a data do teu primeiro livro, na verdade. Queria que você contasse um pouco essa história da sua inserção. Suzana, essa história, quer dizer, o início do meu trabalho em poesia foi esse mesmo. Foi em Brasília, eu fui morar lá, meu pai foi transferido como funcionário público para lá. Eu saí do Rio, onde eu já morava, que eu vim de Belo Horizonte, onde eu nasci, pequeno, para o Rio, e fui a Brasília.
Na universidade, lá eu conheci o Eudoro Augusto, que é um poeta também da minha geração, e nós ficamos muito amigos e trocando figurinhas, aquela coisa no começo, né, do trabalho tanto dele quanto o meu. A gente estava vivendo um problema na época, que é bom a gente contextualizar, a ditadura militar, o problema da censura muito forte. Então nós percebemos a dificuldade de edição de livro. É, a poesia sempre foi difícil de editar, né? Isso sempre. É histórico. É de praxe. Né? É, de praxe. Além dessa dificuldade, havia uma extra, que era que determinados textos, não precisavam nem ser panfletários, políticos, não. Textos estranhos, vamos dizer assim, textos que apresentavam uma certa estranheza para a linguagem comum, eram meio que rechaçados pelas editoras na época. Havia uma autocensura muito forte também das editoras. Então a gente percebeu que o caminho melhor naquele momento, até mesmo como reação, né, àquela censura violenta do regime na época, era a gente pular fora do instituído, né? E o primeiro passo para isso, como reação mesmo, vamos dizer assim, consciente, né, política consciente, foi a edição por conta própria, né? Retomar uma tradição, inclusive, que era dos modernistas, de editar o livro por conta própria, convidar um artista plástico para ilustrar o livro, fazer a capa. E eu e o Eudoro fizemos isso com o primeiro livro, O Misterioso Ladrão de Tenerife, que foi o nome do livro. E a gente convidou um artista plástico, o Luiz Áquila, né, que fez a programação visual para nós do livro, e a gente imprimiu numa gráfica em Goiânia, que era mais barato, enfim. Uhum. E aí nós estávamos de mudança para o Rio, eu estava de mudança, e o Eudoro logo em seguida veio também para o Rio. A gente veio trabalhar aqui. Então, foi interessante porque calhou da gente vir mais ou menos quase que na mesma época, né, aqui para o Rio. Então a gente combinou, vamos lançar o livro no Rio, já que o livro ficou pronto nesse momento. E foi por isso que a gente lançou aqui, vamos dizer assim, foi um dos primeiros... Já contextualizados. Exatamente. Né, nessa coisa que aconteceu no Rio. Que aconteceu na década de 70 no Rio. Na verdade, foi talvez um dos primeiros livros dessa geração que ficou chamada de marginal. Cacaso, e a gente, Chacal. A Nuvem Cigana, né, com Chacal, Charles, Bernardo Vilhena e a tropa toda lá. E também o Cacaso, enfim, Chico Alvim, Ana Cristina César e uma série de outros, né, poetas que marcaram bastante a geração. Bom, o lançamento a gente marcou para uma pizzaria lá em Ipanema, a Pizzaiolo, que na época que era a pizzaiolo era muito frequentada pelos poetas, então a gente falou, vamos lançar o livro lá. Quer dizer, foi uma coisa assim de conscientemente tirar do circuito tradicional. De livraria. De livraria. E, tal. Enfim. E fomos então lançar em bar. E aí, evidentemente, foi uma coisa que foi interessante, porque eu me lembro que nesse lançamento do Ladrão de Tenerife aqui, apareceram todos esses poetas por lá. Eu conheci Chacal, conheci o Ali Salomão, que apareceu, que também tinha acabado de lançar o... Me segura, que eu vou ter um troço. Que eu vou ter um troço. E foi muito interessante. Então, quer dizer, a inserção minha e do Eudoro nessa geração se deu assim. Né? Muito bem. E, Afonso, um traço também, agora saindo dessa questão da poesia marginal, que é uma curiosidade sobre a sua biografia, né? É que você é filho de poeta, neto de poeta, do Afonso Guimarães, né? Enfim, muito conhecido nosso, do seu pai é poeta. E como é que você se vê nessa linhagem aí de uma família, né? Isso atrapalha, isso é também tem uma vantagem? Tem muitas, claro, né? Você já... E como é que é? Tem gente que muda de nome, por exemplo. Você não, você conservou e colocou o neto, está tudo certo. É, porque, na verdade, meu nome é completo, é Afonso Henrique de Guimarães Neto. É. Né? Eu tirei o sobrenome para ficar mais contido, dar mais... É uma coisa até da minha geração, né? Muita gente usou o apelido, né? Chacal, Cacaso, né? Essa coisa de uma coisa mais ligeira. Eu também fui nessa direção. Mas mantive o meu nome. Né? Na verdade, eu sou neto porque sou neto do Afonso de Guimarães. Meu pai é Afonso de Guimarães Filho, e eu sou o neto. Né?
Obviamente que Alfonso de Guimarães é um pseudônimo. Meu avô era Afonso Henriques também. Meu pai também é Afonso Henriques, na vida civil, nome civil. Uhum. Quer dizer, na verdade, meu pai adotou o pseudônimo do pai, né, que colocou filho, né, Alfonso de Guimarães Filho. Eu evitei isso por conta, inclusive, da confusão muito grande, muito que grande. De repente fazia um terceiro Alfonso. E nem para mim não caberia no tempo moderno, eu senti assim, neste momento contemporâneo, um nome latinizado. Né? Claro. Eu não achei que não cabia. Então nem passou na minha cabeça isso, eu mantive meu nome mesmo. Mas eles dois são Afonso Henriques também, né? Como eu, na vida civil. Há um escritor anterior, que é o tio-avô do meu avô, que é o Bernardo Guimarães, que é um, né, poeta e romancista famoso da Escravizaura, que todo mundo conhece. Quer dizer, é uma família de escritores. Tem um tio também, irmão do meu pai, João Afonso, que eu considero um contista moderno mais importante de Minas. É um muito bom contista. Enfim, eu até organizei recentemente para uma seleção dos contos dele, saiu publicado, etc. Bom, então, é uma família de escritores e eu estou dentro dela e eu sinceramente, não sinto isso como, nunca senti como peso. Não. Nunca senti. Porque muita gente diz assim, pesa muito, né? Não, eu não sinto como peso. Eu não sei se porque eu, desde pequeno, tinha muitos escritores frequentando a minha casa, né? Manuel Bandeira é padrinho de casamento dos meus pais. Então, era muito amigo e frequentava mesmo, almoçava. Você conviveu? Convivi muito, muito. Com Bandeira eu me lembro muito, né? Uhum. E outros, a Cecília Meirelles visitava muito a gente, né? Eu também me lembro muito, Cecília me trazia presentinhos quando eu era garoto, eu me lembro muito dessas... Meio vizinho, você mora no Cosme Velho, não? Não, mas isso aí... Pois é meu pai em Laranjeiras, né? Morava em Laranjeiras, era praticamente vizinho da Cecília, né? E eu me lembro de meu pai visitando a Cecília, me levando, eu conhecia a casa da Cecília, enfim. Havia isso, o Drummond foi muito amigo do meu pai, né? Eu estive na casa do Drummond muitas vezes. Então, para mim, isso era uma coisa, assim, não é uma coisa assim... Tinha todo um ambiente, né? Literário, exato. Fantástico. Então, não sentia como peso, ao contrário, né? Era uma convivência muito interessante, eu aprendi muito, né? Devo também a minha formação a isso, a biblioteca do meu pai, a essa convivência toda. Enfim, é claro que tem esse lado de as pessoas sempre lerem uma coisa sua e dizer assim, você é neto do fulano, então vamos comparar, né, uma certa comparação. Querem encontrar traços do simbolismo na minha obra, querem encontrar traços de fulano. Mas aí esse lado é inevitável, né? Isso é inevitável, mas eu acho que eu trabalho bem com isso, não tem o maior problema não, pelo contrário. Tem algum momento que você percebeu assim, eu também sou um poeta? Tem algum momento que você... E aí, a sina da família, eu também sou... Você começou a se interessar, claro, havia um ambiente, mas você, né? Tem um momento que você... Não, tem. Poeta? Tem sim, tem. Tem um momento... quer dizer, desde cedo eu gostava de escrever poesia. Eu acho que... No início, eu me lembro, assim, muito lá atrás, eu tinha uma ideia de que eu acho que eu queria mesmo era imitar meu pai, né? Meu pai vivia escrevendo, eu queria uma certa imitação. Um gesto de escrever e tal, que eu leio, essa coisa. Mas eu me lembro que quando eu li a obra do meu avô pela primeira vez, que também era muito falada lá dentro de casa, evidentemente, eu peguei muito jovem, muito lá recuadamente, e eu me lembro que eu comecei a escrever alguns poemas muito calcados nele. Desse momento em diante, me veio uma consciência que nunca me abandonou, que é a consciência de que o trabalho literário é um diálogo permanente com outras gerações, né? com o passado, etc. Enfim, então isso eu desde cedo tive, me lembro que quando fui ler Fernando Pessoa, né? Quando foi um poeta que me marcou lá também no começo, eu mudei, parei de imitar meu avô e descobri um poema moderno. Né? Foi via Pessoa que eu entrei na modernidade, vamos dizer assim, numa coisa mais atual. E mudei meu discurso e comecei a procurar minha voz. Né? E aí fui lendo, fui descobrindo poetas que para mim foram muito importantes, como o Murilo Mendes, os modernistas, principalmente Murilo Mendes e Jorge de Lima me marcaram muito. Né? Que era mais uma... Eu li todos, mas assim, me lembro, né? Comecei a ler
furiosamente os modernos, mas os dois me marcaram mais porque tinham mais a ver com a minha maneira de escrever. Engraçado você falar das suas influências, porque eu sempre que leio seus livros, quer dizer, quando eu leio seus poemas, eu percebo, quer dizer, uma influência grande do surrealismo. E surrealismo, e aí eu lembro do Murilo Mendes, porque ele tem essa marca, né, na poesia dele, enfim. Tem a temática cristã dele, mas a marca é surrealista, é fantástica. E o Jorge Lima, que é a métrica, a questão formal muito presente. E você casa essas duas coisas e produz com uma linguagem muito contemporânea. Quer dizer, é uma produção que tem uma formalidade, tem um formalismo, né? Tem um enriquecimento de imagens e também uma linguagem dentro de um coloquial que é muito contemporâneo. Tá certo isso que eu estou falando? Tá de acordo? Está de acordo. Eu achei engraçado. Porque esse coloquialismo que você diz, né, vem muito do modernismo mesmo, isso, né, minha geração. É claro que, como eu estou dizendo, a tradição, você conhecer a tradição é fundamental. Porque se você vai ler a poesia latina, por exemplo, greco-latina, você vai perceber esse toque do coloquial, né, lá. Bastante, a gente sabe disso. Eu tenho lido, traduzido, inclusive, o Catulo, que eu gosto muito, que é altamente coloquial, parece um poeta de hoje, né? Enfim, então, é uma tradição que vem de muito tempo. Não é uma invenção dos modernos, não, de maneira nenhuma. Apenas há uma recontextualização, uma maneira nova. Isso, né, teve um momento que isso ficou um pouco... Ficou esquecido. Exatamente. Né? Então, e aí, no auge lá do parnasianismo, não se podia pensar em coloquialismo, né? Exato. Um poeta como Catulo, inclusive, não caberia naquele momento. Não. Ninguém lia Catulo naquele momento. Então, de repente, vem o modernismo, quebra tudo, e aí recupera autores que estão lá atrás e que estavam esquecidos. E a história da literatura é feita o tempo todo disso, né? De idas e vindas, de retomadas. E isso é quem tem. Eu acho isso super interessante. Então, eu sempre tive muito isso em vista, até mesmo para relativizar um pouco essa coisa de dizer, este movimento artístico aqui é absolutamente novo. Não é. Não. Nenhum deles é. Entende? Nenhum. Afonso, daí esse também é um traço também que é seu, que é de ter trilhado dentro de todos esses movimentos de poesia, né, um caminho muito pessoal, né? Uhum. Quer dizer, você não está inserido em nenhuma... Não há um grupo, não há... Continua a fazer seu trabalho, cada livro tem uma característica distinta, nova, quer dizer, cada poema até, de certo modo, você trabalha muito bem, todas as poemas de naturezas distintas, né? Uhum. É muito musical, uma coisa que me chama a atenção, mas não é aquela música com um metrônomo, não, é um outro tipo, né? Alguma coisa muito concentrada, sem métricas, muito evidente, né? Uhum. Foi inserido, eu me lembro de eu conheci você através dos 26 poetas hoje, de Heloísa Buarque, de Holanda. Imagino que também tenha sido um momento em que o seu nome surge, né, no cenário da poesia brasileira. Como é que você viu essa inserção? Foi muito importante para mim. Foi muito importante. Uhum. A antologia de Heloísa Buarque foi bastante importante porque a produção poética daquela geração, uma grande parte dela estava se perdendo, porque eram livrinhos muito precários graficamente, né, até mesmo mimeografados muitas vezes, e que se perdiam, né, eram distribuídos mão a mão e tal, e muita coisa ia se perdendo, eram edições precárias. Eu sempre briguei para não fazer uma edição muito precária, eu sempre gostei de um trabalho gráfico, então sempre me preocupei com isso. Então, meu livro, não vou nem dizer que os meus primeiros livros que eu editei por conta própria, né, fossem precários como... Mas a maioria era, entende? Eram livrinhos que se dissolviam, vamos dizer assim. Dissolviam no ar. No ar, exatamente. Então, a Heloísa teve esse trabalho importante de garimpar, né, o que ela achou mais representativo, enfim. Claro que as discussões são muitas, gente que fica de fora xinga até hoje, mas isso é natural, né? Mas o que eu quero dizer é que ela conseguiu fazer uma garimpagem muito importante do que ela considerava o mais representativo. Interessante, né? Interessante.
E eu acho o olho crítico da Heloísa muito bom, muito acurado, sempre foi. Então, ela conseguiu, eu acho, fazer uma antologia que tem um peso muito grande. Até hoje. Né? Projetou muita gente. Ana Cristina, Cacá, Antônio Cícero. A Ana Cristina foi praticamente lançada também por ela, porque ela não tinha livro ainda publicado. Né? Enfim. E pegando alguns poetas que estavam também um pouco esquecidos aqui no Rio, que não eram muito falados, como Roberto Piva de São Paulo, o Piva. E, enfim, e incorporando poetas importantes como Torquato Neto, que estava ligado mais à turma do tropicalismo, da música, e tal. Enfim, então é uma antologia que eu acho bastante forte, interessante e que para mim foi muito importante participar, sem dúvida. Afonso, nós já estamos chegando no final da nossa conversa e você ainda não leu um poema. Então eu queria que você concluísse lendo um poema para nós. Já desses 50 poemas escolhidos, você também não falou do Cidade Vertigem da Prosa, mas vai ficar para uma outra oportunidade. Tá bom. Eu vou ler três poemas curtos. Poesia, busca da gema nos destroços. Música, bicho naufragado no conhaque do sol. Agora que sei ler a biópsia do desastre, quero você num maremoto de flores. Amanhecida, anoitecida, bêbada de flores. Exercício. Empurre a mão lentamente através da pele do rio até tocar o coração da beleza, ruína do tempo impenetrável. Depois as retire lentamente, como se puxasse do infinito a respiração da criança nascendo. E, por fim, um poema resumo. Engole o peixe com espinha e tocarás a guelra de Deus. Aprende todas as palavras antes de reduzi-las a uma. Ser infinitas palavras, não precisar de nenhuma. Obrigada, Afonso. Obrigado a você. Ser infinitas palavras, não precisar de nenhuma. Esse foi o Afonso Henriques Neto para o Livros na Mesa.